Fala pessoal, tudo bem? Está se preparando para o concurso da Prefeitura de Itaguaí e está encontrando muita dificuldade para aprender matemática? Vem comigo que esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e nesse vídeo de hoje vamos dar continuidade à nossa série de aulas voltadas para esse concurso. Tudo lindo? Olha aí na telinha, matemática para a Prefeitura de Itaguaí. O segredo da CEPERJ, repete aí na sua casa, para cima deles e não deixe o inimigo agir. Juntos conseguiremos, juntos somos mais fortes. Coloca aí no bate-papo, hashtag somos todos MPP. Coloca aí essa hashtag, somos todos MPP. Eu tenho certeza que se você seguir o método, no final vai dar tudo certo. Legal? Tudo lindo? Mas antes de começarmos aí a quebrar a questão, sem querir corococó, vamos a alguns avisos, né? Vou passar aqui para você alguns avisos importantes. Primeiro deles, né? O principal, baixe o material da aula. Aqui embaixo, na descrição do vídeo, tem o link do material. Então, primeira coisa, primeiro aviso, baixe o material da aula. E o segundo aviso, né? Caso você ainda não esteja inscrito em nosso canal, olha aqui para minha mão. Somos mais de 500 mil, é isso aí. Somos mais de 500 mil inscritos aqui no canal. Caso você ainda não esteja inscrito e queira participar dessa comunidade de excelência, que é o Matemática para Passar, somos uma família, somos uma comunidade. Se você quer fazer parte da nossa comunidade, cara, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações. É muito simples. Em algum lugar, aqui embaixo, tem um botãozinho vermelho. É só você clicar e ativar as notificações, o famoso sininho. Legal? Recadinhos dados, agora não tem ideia. Caneta e papel na mão e simbora. É hoje que a CEPERJ pagou mal que ela te fez. É hoje que a CEPERJ pagou mal que ela te fez. A caneta tá ok, o caderno tá ok. É hoje que a CEPERJ... Agora virou modinha. Toda aula eu vou cantar isso daí para vocês. Porque hoje vamos acabar de vez com o pânico, com o pavor que você tem dessa banca. Hoje é de verdade, simbora. E vamos dar início à nossa aula. Tá aqui, ó. Material, canetinha. Primeira coisa do nosso material é a caneta. Então vamos lá, caneta e papel na mão e simbora. Tá aqui as nossas redes sociais. Trocamos likes e seguimos de volta. Vá lá no nosso Instagram para a gente trocar uma ideia. E agora é de verdade, bola rolando. Tá aí a primeira questão. Como sempre, no final a gente troca aquela ideia maneira, tem sempre uma novidade. Então assista esse vídeo até o final, porque temos uma novidade hoje para você. Legal? Lindo? Então vamos lá, pessoal. Tá aqui a nossa primeira questão. A média aritmética, método dos 50 neles, ó, vai, né, marcando as palavras-chave. A média aritmética das idades de 10 pessoas de um determinado grupo é igual a quanto? A 12. Se tirarmos, ó, se tirarmos desse grupo uma pessoa e ela tiver 20 anos, a média aritmética em anos das 9 pessoas restantes no grupo corresponde a... Então, pessoal, primeira coisa, o que é média aritmética? Né? O conceito é muito básico. Média aritmética é dada pela soma, né? É uma relação, né? É dada pela soma, é a soma, perdão, dividido pela quantidade. Então, média aritmética é a soma dividido pela quantidade. Então, qual é o cálculo que devemos fazer para encontrarmos a média da idade? Ó, qual é o cálculo
que temos que fazer para encontrar a média da idade de 10 pessoas. Pô, o cálculo é muito básico, é o que você acabou de falar, Marcão. É a soma das 10 idades dividido por quanto? Por 10. Esse cálculo, essa continha que eu montei aqui, ela vai me dar a média. Ou seja, isso aqui tem que ser igual a quanto, pessoal? A 12. Sim ou não? Então, média das idades de 10 pessoas é a soma das 10 idades dividido por quanto? Por 10. Então, pessoal, daí eu já tiro uma conclusão muito importante. Que a soma das 10 idades é igual a quanto? Pô, se o 10 está dividindo, ele vai passar para o outro lado o quê? Multiplicando. Então, a soma das 10 idades dessas pessoas, desse grupo, vai dar quanto? 120. Só que ele criou uma historinha. O que, que ele falou para a gente? Vamos lá, vamos voltar lá no texto. Até aí, tudo lindo, não fiz nada demais. Agora, vamos analisar o que a questão quer. Se tirarmos, ó, uma pessoa e ela tiver 21 anos, a média aritmética das 9 pessoas restantes no grupo será... Então, pessoal, se eu retiro uma pessoa desse grupo, né, eu não tenho mais 10 pessoas ali. Passamos até agora 9 pessoas, é isso que ele está falando. Então, pessoal, como eu já sei a idade dessa pessoa que saiu, tá aqui, ó, 21, eu já tenho a soma das 9 idades restantes. Como é que eu vou achar a soma dessas 9 pessoas que ficaram ali no grupo? Eu vou pegar 120 e vou tirar 21. Eu vou diminuir de 21, porque essa pessoa que saiu, ela tem 21 anos. Então, 120 menos 21 vai dar 99. Então, a soma das 9 idades restantes, das pessoas que ficaram no grupo, é 99. Aí ficou fácil, pessoal. Média. Vamos lá. Média aritmética das 9 pessoas restantes. Está aqui o símbolo da média. Vai ser a soma, que é 99, a soma das 9 idades, dividido pela quantidade, ou seja, dividido por quanto? Por 9. 99 dividido por 9 vai dar 11. Sacola. Vamos lá marcar o V da vitória? Gabarito. Letra A. A de quê, pessoal? De aprovado no meu concurso. Vamos olhar aqui a palavra. E já vou trocar uma ideia com vocês. E aí, pessoal, vocês estão gostando da nossa aula? O que vocês estão achando da quarentena MPP? O Matemática para Passar, né, colocando aqui diariamente para vocês conteúdos, né, gratuitos e exclusivos. Realmente, esses conteúdos estão sendo importantes, né, para vocês. Realmente, tá, você está passando para um outro nível, você está gostando dessa nossa ideia, coloca aí no bate-papo, porque é muito bom, né, a gente ver se realmente o que a gente está fazendo está sendo legal, está sendo importante aí para vocês. Então, coloca aí no bate-papo, que esse retorno é muito importante para a gente. Vamos lá, pessoal. Da primeira questãozinha de média, que eu não achei difícil, né, achei bem tranquilo, passamos aqui para uma questão, né, de operações com números reais, matemática básica. Tô sentindo que nessa questão lágrimas vão rolar. Por quê, pessoal? É o que a gente fala aqui diariamente. Não tem como você aprender matemática para concursos se você não domina a matemática básica. Para não ter gritaria, eu vou trocar uma ideia com vocês aqui no cantinho. Ó, diferença entre dois quadrados. Ó,
diferença entre dois quadrados. É um produtinho notável. O que, que diz a regrinha para a gente? Para uma diferença entre dois quadrados. A2 menos B2 é igual a A mais B, que multiplica A menos B. Ou seja, a diferença entre dois quadrados é igual ao produto da soma pela diferença. Legal? Então, essa relação ela é muito importante na matemática. Estou te dando aqui uma mini aula, né? Estou trocando uma ideia com você. Como é que a gente aplica isso na prática? Né? Para a gente não ficar aqui de quiri-quiri corococó. Por exemplo, 5 ao quadrado menos 3 ao quadrado. Ah, Marcão, poderia colocar 5 ao quadrado, 25, menos 3 ao quadrado, 9? Poderia, só que eu quero te mostrar a aplicação do produto notável. Então, sabemos aqui que o A é o 5 e o B é o 3. Aí é só substituir ali, vai ficar 5 mais 3, que multiplica 5 menos 3. Eu não estou, nesse primeiro momento, preocupado com o valor numérico. Eu só quero mostrar para você como aplica o produto notável com os números. Ficou claro? Beleza? Então, a gente vai aprender isso com a repetição. Então, estou sendo bem legal aqui com vocês. Para não ter gritaria lá na frente, eu estou trocando uma ideia aqui com vocês. Beleza? Vamos lá. Mais uma aplicação. 10 ao quadrado menos 7 ao quadrado. Como é que eu vou aplicar isso daí? Diferença entre dois quadrados. É o produto da soma pela diferença. Então, vai ser 10 mais 7, que multiplica 10 menos 7. Mais um. 30 ao quadrado menos 15, vou botar 17. Qualquer número. Menos 17 ao quadrado. Vai ficar 30 mais 17 vezes 30 menos 17. Legal? Então, eu fiz aqui a aplicação do produto notável. Por que que eu troquei essa ideia com vocês, pessoal? Eu vou levar isso agora para a questão. O numerador é esse cara aqui, ó. 3 elevado a 12 menos 2 elevado a 12. Isso aí, pessoal, é a mesma coisa que 3 elevado a 6ª ao quadrado menos 2 elevado a 6ª ao quadrado. Propriedade de potência. Então, o cara, né, tinha realmente que estar em dia aí com a matemática básica. Então, lá em cima, eu vou colocar esse cara. Vai ficar 3 elevado a 6ª ao quadrado menos 2 elevado a 6ª ao quadrado. Isso tudo dividido por 3 elevado a 6ª. Aí você repete a parte de baixo. Mais 2 elevado a 6ª, que multiplica, ó, o inimigo agindo aí, 3 ao cubo mais 2 ao cubo. Marcão, pelo amor de Deus, isso cai em prova? Questão da banca. Com certeza cai em prova. Então, vamos lá. Seguindo aí com a vida, pessoal, deixa até eu sair daqui que vai cortar. Vamos lá, agora eu vou brincar com vocês um pouquinho. Ó, diferença entre dois quadrados. Ó. Diferença entre dois quadrados. Diferença entre dois quadrados é igual, vou até colocar de vermelho aqui, ó, é igual ao produto da soma
é igual ao produto da soma pela diferença. Estou fazendo devagarinho para você entender passo a passo o que está acontecendo na questão. E a parte de baixo, né, eu não faço nada, eu vou repetir. Por enquanto eu vou repetir. Aí, pessoal, já ficou bem claro para a gente que eu vou passar o facão aqui, ó. Pou, pou. Aí, organizando a bagunça, o que que sobrou ali para a gente, pessoal? Vamos lá, organizando a bagunça. Ficamos ali com 3 elevado à sexta menos 2 elevado à sexta dividido por 3 ao cubo mais 2 ao cubo. Legal? É isso que sobrou para a gente. Cabeça de gelo, não pode ficar nervoso. Legal? Agora, o que que eu vou fazer aqui, pessoal? Deixa eu apagar. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou desmembrar esse cara aqui, ó. 3 elevado à sexta menos 2 elevado à sexta. Por quê? Isso aqui eu posso escrever dessa forma. É 3 ao cubo ao quadrado menos 2 ao cubo ao quadrado. Então, pessoal, qual é a jogada? Estamos diante, novamente, da diferença entre dois quadrados. Aí eu vou aplicar a propriedade. Ó, estamos diante, novamente, da diferença entre dois quadrados. Engole o choro e simbora. Diferença entre dois quadrados é igual ao produto da soma pela diferença. Isso dividido, não pode esquecer do denominador, que é 3 ao cubo mais 2 ao cubo. Aí, pessoal, tudo lindo. Estou até arrepiado. Pô, lindão. O que eu vou fazer agora? Vou passar o facão de novo. Pou, pou. Aí, pessoal, é só correr para o abraço. Por quê? Olha o que restou para a gente. 3 ao cubo menos 2 ao cubo. Aí não tem jeito. Eu tenho que realmente fazer a continha. 3 ao cubo, tio Marcos. 27. Menos 8 ao cubo, 8. 27 menos 8 vai dar quanto? 19. Ih, Marcão, não tem isso na resposta. Calma, você virou o aluno escrivão. Você não está prestando atenção no que eu estou falando. Você está escrevendo aí igual um louco. Volta lá na questão. O que que ele está pedindo para a gente? Está aqui, ó. Ele está pedindo a soma dos algarismos. Então, qual vai ser a soma dos algarismos do resultado? Vai ser 1 mais 9, que é quanto? 10. Gabarito, letra A. Aí, pessoal, às vezes aqui no bate-papo eu acho até engraçado, né? Questãozinha, né? Trabalhosa, enfim. Mas, com certeza, se eu tivesse fazendo uma prova, né, eu, para mim, né, resolvendo a questão, pô, eu resolveria essa questão muito rápido, né? Sei lá, menos de 1 minuto, talvez. Né, porque eu já sei os caminhos, pá, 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 ia resolver rápido. Só que tem aluno que reclama, ele bota aí no chat que, pô, se eu demorasse esse tempo todo para fazer a questão, a prova ia acabar. Pessoal, aqui eu não estou fazendo a prova. Aqui eu estou te explicando a resolver a questão. E mesmo eu tendo essa prudência, indo passo a passo, né, mostrando cada detalhe ali da questão para vocês, tem uma ou outra pessoa que ainda fica com dúvida. Imagina se eu resolvesse isso daqui rapidamente. Então, essa galera que tem esse pensamento, cara, essa aula eu não estou fazendo para você que já sabe, para você que tem uma base.
Eu estou pensando aqui nas pessoas que realmente têm dificuldades. Por isso que eu sempre falo, cara, assista o vídeo até o final, porque sempre temos uma novidade. E hoje não vai ser diferente. Então, você que tem dificuldade com a matemática básica, que está sofrendo, cara, no final eu tenho um recadinho muito legal para você. Legal? Lindo? É isso aí, pessoal. Lágrimas rolaram nessa questão, né? Eu sei disso. Mas é bom você chorar. É melhor você chorar aqui do que você chorar no dia da prova. Então, vamos lá. Passamos para a próxima questão. Molhando aqui a palavra um pouquinho. Já voltamos. Já estou aqui de novo. Vamos lá, questãozinha agora de porcentagem. Uma transportadora cobra pelo frete 5,6% do valor da mercadoria a ser transportada. Qual o valor de um frete se o valor da mercadoria é de 20 mil reais? Cara, a grande questão aqui é você saber fazer o cálculo com a porcentagem. Só que o aluno que já assistiu a aulinha, que conhece o método MPP, ele não vai dar mole nessa questão. Vamos lá, o preço da mercadoria, 20 mil. O frete é 5,6% de quanto? De 20 mil. Então, a parada está aqui na continha. Tem aluno que realmente não sabe fazer esse cálculo. Coloca aí no bate-papo quem não sabe fazer esse cálculo. Só coloca aí, ó, não sei. Não sei, Marcão. Eu tenho pavor, eu tenho pânico. Eu quero aprender a fazer esse cálculo. Então, vamos lá, pessoal. Método MPP. Vamos utilizar aqui a técnica do quebra. Acho que todo aluno fala disso, né? Porque é redundante, sempre cai em prova. Vamos utilizar aqui a técnica do quebra-quebra. Então, eu vou quebrar isso aqui. Quem é 5,6? É 5. É 5, ó, tô quebrando. É 5 mais 0,6. Legal? É 5 mais 0,6. Aí, pessoal, qual é a parada? O que que o aluno tem que saber? 10, vou colocar aqui mais embaixo. 10, 1 e 0,1. É a regrinha do volta. Você já vai entender porque esse nome é a regrinha do volta. 10%. Para achar 10%, basta você voltar uma casa. Para achar 1%, basta você voltar duas casas. Para achar 0,1%, basta você voltar três casas. É a regra do volta. Então, olha como o cálculo fica mais fácil. Pô, se eu tenho 10%, com certeza eu tenho 5. Por quê? 5% é metade de 10. Aí o aluno tem que ser malandro. Para achar 10%, basta você voltar uma casa. Então tá aqui, ó. Vou voltar aqui uma casa. Voltando uma casa, temos ali 2.000. Então, 2.000 é 10%. Pergunto, se 2.000 vale 10%, quanto vale 5%? Coloca aí no bate-papo. Vamos lá, eu quero a sua participação. Vamos lá. Se 10%, vale 2.000, quanto vale 5%? Pô, Marcão. Goiabada, 5%, só pode ser 1.000, é a metade. Legal. Agora, vamos lá. Eu sei que você deve estar com essa dúvida. Pô, Marcão,
eu poderia também achar 1%, né? Poderia. Se você tem 1%, com certeza você tem 5%. Só que aí ia te dar um pouquinho mais de trabalho. Então, a ideia aqui é facilidade, né? Então, se você tem 10, você tem 5, porque é a metade, é um raciocínio lógico, beleza? Agora, 0,6%. Se eu tenho 0,1%, eu tenho 0,6. Sim ou não? Para achar 0,1, eu tenho que voltar quantas casas? 3. Então, vou voltar aqui 3 casas. Ó. 1, 2, 3. Então, 0,1% vale quanto? 20. Só que eu quero 0,6. E aí? Se 0,1 vale 20, quanto vale 0,6? Coloca aí no bate-papo. Vamos lá. Eu quero a sua participação. Vamos lá, pessoal. E aí? 0,1, 20. Quanto vale 0,6? Por moleza, Marcão. 0,6 vai ser igual a 20 vezes 6, que vai dar 120. Então, usando aí a técnica do quebra-quebra, 1.000 mais 120 vai dar 1.120. Então, 5,6% de 2.000 é 1.120. Olhando lá as opções, vamos marcar o V da vitória? Gabarito, letra A, de aprovado no meu concurso. Então, pessoal, é isso aí. Né? A questãozinha, né? Raiz de porcentagem. Se você não soubesse fazer o cálculo, com certeza você ia errar essa questão. Legal? E, pessoal, chegou aquele momento da gente dar aquela relaxada. Né? Momento de tensão aí, você está apavorado com a questão anterior, né? Você ainda está com essa questão na cabeça. Caramba, Marcão, como é que eu vou aprender isso? Pô, eu não sou capaz, eu não tenho maturidade emocional para entender esse tipo de questões, de questão. Pô, já desisti de fazer vários concursos por causa da matemática. Cara, eu acho que eu não tenho salvação. Pessoal, o primeiro passo para você ter um bom rendimento nas provas de concurso público, né, em matemática, raciocínio lógico, enfim, é você acreditar, tirar essa negatividade do seu pensamento. Né? Você acreditar que é possível trabalhar, né, esse lado emocional, porque você já colocou isso na sua cabeça que você não consegue aprender. Agora, eu vou mostrar para vocês, através de um relato, que isso é possível, que essa mudança ela é possível. Através do método MPP, transformamos sonhos em realidade. A mudança, de fato, acontece. Então, para a gente dar aquele break, né, aquela relaxada, cara, olha esse depoimento aqui que eu coloquei para vocês. É o depoimento do Eduardo. Fresquinho, né? Coloquei já nessa aula para vocês. Vamos lá, Rapidex. Por que que eu sempre peço para você prestar atenção nesses depoimentos? Porque é a prova real, pessoal, que estamos no caminho certo e que o método realmente funciona. Então, vamos lá. Se funcionou para o Eduardo, com certeza vai funcionar para você. Vamos lá. Fiz o concurso da Prefeitura Municipal de Ponta Nova, onde eu moro. Sempre fui ruim, ó, ó o desespero, em matemática. E nunca havia feito nenhum concurso. Graças a Deus e aos vídeos do Renato, fiquei em primeiro lugar no concurso. Obrigada por tudo. Então, pessoal, tá aí. Olha o que aconteceu com o Eduardo. Ele chegou aqui desacreditado, né? Com certeza, ele estava em pânico, igual você tá aí do outro lado.
E depois do contato com o método, com a matemática para passar, tudo mudou. E ele conseguiu ser aprovado, e além de aprovado, ele ficou em primeiro lugar. Então, pessoal, essa mudança, ela é possível. Basta você acreditar. Como eu falei, no final, vamos trocar uma ideia. Legal? Então, não fique triste se você está encontrando dificuldades, porque eu tenho a solução para os seus problemas. Legal? Tudo lindo? E agora, vamos quebrar mais uma questão. Trocamos uma ideia, mas voltamos à realidade. Olha aí a questãozinha de probabilidade. Vamos lá. Numa urna foram colocadas bolas numeradas de 1 a 20. Será extraída ao acaso uma bola dessa urna. A probabilidade de que o número seja múltiplo de 7 é... Então, vamos lá, pessoal. Qual é a jogada aqui? Probabilidade. Método MPP. Probabilidade de um evento é o que eu quero sobre o total. Então, a primeira coisa que você vai encontrar aqui é o total. Então, de 1 a 20, temos quantas bolas aqui? 20. Então, a pergunta é sempre essa. Dessas 20 bolas, o que que eu quero? Eu quero as bolas que são múltiplos de quanto? De 7. Mosquitinho na parada. É o inimigo. Então, dessas 20 bolas, eu quero as bolas que são múltiplos de 7. Então, vou até enumerar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, dessas 20 bolas, o que que eu quero? Múltiplo de 7. Então, múltiplo de 7, temos aqui duas bolas. Então, das 20, eu quero quantas? Duas. O que eu quero é sempre a pergunta. Então, das 20, eu quero duas. Então, probabilidade do evento coiabada. Vai ser o que eu quero, 2, sobre o total, que é 20. Simplificando isso aí, vai dar 1/10. Passando para a porcentagem, é só multiplicar por 100. Quando multiplica por 100, o resultado está em percentual. Pou, pou, 10 dividido. 100 dividido por 10 vai dar 10. 10 vezes 1, 10. Então, 1/10 é a mesma coisa que 10%. Gabarito letra B. E essa foi a nossa última questãozinha. Marco, eu não acredito. É isso aí, pessoal. Primeiramente, gostaria de agradecer a presença de todos. Vamos continuar aqui com os aulões. Não vai parar. O Matemática para Passar nunca desliga. Estamos aqui firmes no nosso propósito. Como eu venho falando, acreditamos no mundo melhor, né? Por isso, né, estamos aqui, né, ajudando vocês. Por quê? A educação, ela transforma. Então, você estudando, com certeza você vai se tornar uma pessoa melhor, uma pessoa mais feliz, uma pessoa mais educada, né? Enfim, tudo melhora na sua vida. E claro, você vai conseguir passar por um concurso, né? Resumindo, você vai passar por um concurso e vai dar uma qualidade de vida melhor para a sua família. Então, esse momento de quarentena é um momento para você ficar em casa, de fato, para você ficar em casa, e você aproveitar esse momento para estudar. Alimentar aí a sua mente. Legal? Então, vai seguindo a gente, vai olhando as nossas redes sociais, porque todo dia vai ter um aulão aqui para vocês. Pelo menos uma aula vai ter aqui para vocês. Beleza? Agora, vamos lá, pessoal. Alguns recadinhos.
para vocês. Primeiro deles, se você realmente é aquele aluno que tem muita dificuldade com matemática e raciocínio lógico, você sofre para aprender, né, esses conteúdos e até desistiu de fazer algum concurso por causa desses assuntos, cara, se a sua resposta for sim, né, eu tenho a solução para, né, os seus problemas. Semana que vem, né, semana que vem, do dia 30 ao dia 5 de abril, faremos a Semana da Matemática e do Raciocínio Lógico para Concursos. Evento totalmente gratuito e online, né, que preparamos, né, que vamos, quer dizer, preparar para vocês, com muito carinho, né? Vamos quebrar tudo e semana que vem é o grande dia. Mas para você participar desse grande evento, você tem que fazer a sua inscrição no link que está aqui embaixo. Vou pedir até para o Júnior colocar aí o link no bate-papo. Ele sempre coloca, mas eu gosto de falar. Então, Júnior, coloca aí o link da semana para eles. Mas o link também está aqui na descrição do vídeo. É muito simples. Você vai clicar no link e aí vai preencher os seus dados. É bobeirinho, nome e e-mail, se eu não me engano. É, nome, e-mail, e aí você garante a sua vaga para esse evento. Então, o evento ele vai rolar do dia 30 ao dia 5. Ele é totalmente gratuito e o evento é online. Só vai participar quem fizer a inscrição no link. Ficou claro? Qualquer dúvida, entre em contato com a gente pelo WhatsApp, que o Júnior também está deixando aí no chat, beleza? Tá aqui na descrição e também tá aí no chat. Então, o primeiro recadinho, né, tá dado aí para vocês. É a Semana da Matemática e do Raciocínio Lógico. Segundo recadinho, vamos lá. Você que encontrou dificuldades nesse aulão, em algum conteúdo, precisa, né, de uma teoria para se fortalecer? Aqui embaixo, na descrição do vídeo, eu separei 3 aulinhas para você aumentar de nível. Você que ainda, né, não entende, pô, tá com, tá 0 a 0, tá com aquele trauma, tá com aquele pavor, né? Tá igual cego em tiroteio. Então, aqui embaixo tem 3 aulinhas que eu separei para vocês. Tem uma aulinha de porcentagem, tem uma aulinha de probabilidade e uma aulinha de matemática básica. Agora é com você, beleza? Então, já detectamos o probleminha. Você não sabe a teoria. Então, se você não sabe a teoria, você não sabe o exercício, né? Isso é óbvio. Você não sabe a teoria, você não sabe o exercício. Então, temos que dar um passo atrás, né, para seguir. Então, tem que ter essa humildade. Então, quando terminar essa aula, você vai assistir, né, essas 3 aulinhas que eu separei para você. Depois que você assistir essas aulinhas, o que, que você vai fazer? Vai revisar esse aulão. Vai revisar esse aulão. E, com certeza, você já vai estar com outro entendimento. Isso eu garanto para você. Legal? Beleza? E o último recadinho é esse aqui. Se você está se preparando para a prefeitura, né, de Itaguaí e realmente, né, tem o sonho de ser aprovado, olha aí, pessoal, preparamos esse curso específico para você. Então, quer ter maiores informações? Clica aqui embaixo no link do curso. Está escrito lá, curso Prefeitura de Itaguaí. Clica que você terá acesso a todas as informações. E sempre, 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 tá com dúvida, entre em contato com a gente através das redes sociais ou através do nosso WhatsApp. E para finalizar, aquela mensagem. E essa mensagem aqui eu vou carregar, pessoal. Eu sempre encontro uma mensagem para tocar realmente você. A única pessoa no seu caminho é você mesmo. Cara, mude o seu pensamento. Se você é aquele cara que vive reclamando, né, que mesmo nesse momento de crise, o negócio já está brabo, e você ainda está com aquele pensamento, né, negativo, pô, está se entregando realmente a esse momento ruim, cara, mude o seu pensamento.
Agora chegou aquele momento da tal da inteligência emocional. Você tem que ter inteligência emocional, cara. Cabeça de gelo, nada pode te abalar. Nada pode te abalar. Beleza? Você tem que ter essa inteligência emocional. Utilizar, né? Você tem que pegar esse momento difícil e usá-lo a seu favor. O que, que tem de bom nisso aí, Marcão? Pô, tá maluco? Tem alguma coisa boa aí? Pô, tem. Você está em casa. Né? Você está em casa, ocioso aí, mente ociosa aí, nervoso. Cara, aproveite esse momento para você se dedicar aos estudos. Por quê? Tem como a gente virar isso daí, pessoal. Quando passar esse momento difícil, essa crise, vai abrir um concurso atrás do outro. E você estando preparado, cara, você vai estar na frente de muitas pessoas. Tem pessoas que acham que isso daí é férias, né? O cara acha que é férias. Só que isso aí não são férias. Isso é um momento difícil que o país está passando. E a gente tem que aproveitar esse momento sempre, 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 para quê? Para estudar. Para a gente melhorar de vida. Essa é a minha mensagem. Cara, mais amor. Aproveite agora que você está com a sua família. E aproveite aquele tempo perdido. A gente chega às vezes do trabalho, pô, não dá nem um abraço, né, na nossa mãe ou na nossa esposa, no seu próprio filho. Cara, dê mais amor, brinque, né, com a sua família, pegue aí um joguinho de banco imobiliário, esquece um pouco a internet, usa a internet para coisas úteis, né? Vai olhar a rede social, olha alguma coisa voltada para o seu estudo, né, para melhorar o seu aprendizado, né, para com essa coisa de ficar olhando a vida dos outros, essas fofocas, essas fake news aí de coronavírus. Então, se você for usar a internet, use a seu favor. Passe, né, passe a conhecer mais a sua família. Às vezes você está num quarto, pô, a sua esposa está na sala, tu passa um WhatsApp, cara, vai lá, conversa com ela. Cara, é o momento de unir a família. Beleza? Então, tire o lado bom da coisa, né? Fique mais com a sua família, dê mais amor, né? E, cara, estudar sempre. Porque você estudando, você vai ser uma pessoa melhor e, com certeza, vai conseguir, né, um outro emprego e vai melhorar de vida. Beleza? Recadinho dado. Espero de coração ter ajudado. Senta o dedo no like. E matemática é sempre, sempre o quê, pessoal? Para passar. Um abraço, inscreva-se na Semana da Matemática. Valeu!